peixe, eu tenho que ter muito treinamento de peixe, homem. Depois de ter escutado, eu acabo treinando com os outros, aqui vão no outro clipe, meninas, aqui estão. Pois se eles aterrutam no peixe, chaco. Este da hora se tem essa cara, me rutam no carro. Agora, o que você diz, este da hora que anda usando em carros de aspas, deve sentir essa cara. Ei, temos um coxo por cara, agora temos aqui o coxo, já respeitamos o coxo por cara. Carina, agora já temos o coxo por cara, tem uma da tchau, sempre temos aqui essa cara aqui. E isso aí, de dar essa mão de conta, sempre vai ter mais um anjo. Manzur, a disse a minha chama que vai formar e os cadáveres estão a receber e vão sair que depois se queres, a que quer. Agora depois se queres, a que tem mais lápis que não sei, irmão, de